Olá, seguindo com o nosso Curso de Python aí usando o e Vamos continuar com o nosso sistema cadastro de produtos, né, pessoal? O é, último vídeo a gente já criou aqui a nossa função editar, né? Eu vou deletar isso aqui que a gente deixou comentado e vamos fazer o seguinte, onde vamos abrir o arquivo. Vou fazer o seguinte. Aqui vou rodar o projeto e observe que a gente tem aqui, né? Então, se eu tentar ele, dá proteção. Selecionei, ele tá abrindo a nossa janela. O que vamos aprender a fazer agora é o seguinte: deixar essa janela num tamanho que a gente queira, tá, pessoal? Então, se você não sabe fazer isso aí ainda tá aprendendo aqui, ou seja, você pode bater no peito e falar assim, agora eu sei programar em Python, porque depois que você fez um crut, tá, pessoal, você pode falar assim, eu já sei programar em Python, isso, mas isso não diga que você é um experto que você, mas você pode falar com todo orgulho. Eu sei programar em Python porque isso aí vai te abrindo a mente agora para você ir incrementando algo aí, tá pessoal? Então a troca disto aí, você aprendeu isso aqui, está aí aonde? Se você aprendeu programar em Python, você aprendeu criar um projeto em Python aonde? Aqui no nosso canal. Então Queria te pedir um favor de divulgar isso aí para os seus amigos nas suas redes sociais, tá? Faz essa gentileza aí, assim como eu tô ensinando aqui também eh, você que está acabando de aprender, é eh, criar aí um projeto em Python. Então, você pode falar assim, eu agora eu aprendi programar em Python, tá pessoal? Mas vamos lá. Precisamos colocar um tamanho nesta, nesta janela aqui primeiro, para depois a gente inserir os nossos campos. Aí vamos fazer isso. Aí vou é, abrir aqui, pode deixar ele aí. pronto. Então, é, precisamos de que? Primeira coisa, criar a nossa, o nosso Windows, né? Pessoal, ou seja, ele já está criado aqui. A gente precisa colocar uma dimensão nele podemos fazer dessa desta forma eu vou fazer assim screen tá pessoal que é a mesma coisa de tela então está está sendo variável e eu vou colocar o que eu vou colocar uma largura então vai ser igual igual a selfie self, self que ponto edit, que é a nossa variável não pode esquecer isso ponto info desta forma tá pessoal w i n f o underscore o o que screen width você pode fazer assim ó contra o c para você não copiar errado mas tira aqui tem que ser isto aqui ó screen with it, tá pessoal chamamos aí agora a gente também precisa de uma altura está aqui é simplesmente para largura. Então a altura contra o v, a gente vai mudar a variável lógico. Vamos colocar o que height, que é o mesmo que a altura, tá pessoal? Para não escrever errado novamente, olha aqui contra c, contra o v tira aqui. Então isto aqui é a minha altura, tá pessoal? Bacana aí, bacana, simplesmente está aí Vamos verificar aqui uma coisa, olha só Criando então aqui a nossa variável Precisamos aqui especificar a altura, né pessoal? Então eu vou pôr assim, x é igual, é igual o que? Parênteses, qual é o, a nossa variável? Vamos começar pela a largura, então ctrl v Ctrl C, Ctrl V, eu vou bater aqui uma barra 2, tá? Presta atenção, a minha variável agora está recebendo o que? Barra 2, menos, menos o que? Abro parênteses, with, barra 2, tá pessoal? Agora, vamos fazer também para o. Windows tá, eu não vou ficar explicando essas medidas aqui, pessoal. Que já tem vídeos aí eu explicando isso aqui então é meio longuinho aí a explicação tá. Agora temos que passar o que a altura não é? Ctrl C, Ctrl V, e aqui a gente tem o que a altura né? Então vamos escrever aqui ó, desta forma tá. A altura pronta aí, simplesmente está aí. Agora também temos que fazer o que fazer a nossa geometria eu já ensinei isso aí também em vídeos anteriores né pessoal então o que, que vai receber aqui olha lá self self ponto que edite edite o que o que é a nossa variável ponto que Geometry, qual é essa geometria vamos fazer desta forma parênteses vírgula é, aspas simples porcentagem tá de x vamos fazer desta forma porcentagem tá pessoal d mais mais o que porcentagem presta atenção nesses caracteres de mais mais o que de desta forma aí não vou explicar também que é bem longuista aí. já tenho vídeos aí mostrando isso tudo Porcentagem, porcentagem o que? A minha largura e a minha altura. Então qual é? Width, não é isso pessoal? Olha lá, width, o que? Vírgula, height, height, quais as variáveis? Vírgula no x e quero no vírgula y, tá? que é a largura e a altura. Certo pessoal? Simplesmente está aí está aí é, precisamos pessoal fazer o que agora lembrando que está aqui a gente está especificando as nossas variáveis que estão aqui agora eu preciso também fazer o seguinte adicionar a nossa proteção de não re, é, redimensionar o nosso é, formulário tá qual é se você acompanha aí já sabe self o que qual é a nossa é, variável vai fazer o que um ponto resizable tá pessoal desta forma cuidado resizable vai ser igual igual que eu não quero que mexa nada na, na, na largura e também nada na altura então 0,0. Vamos executar, então salvar tudo. Vou abrir o meu arquivo. Então, é, se eu selecionar Editar, observe aqui que ele deu um erro. Não aconteceu nada. É, eu fiz, eu vi uns erros e eu tô fazendo de propósito isso aqui, tá pessoal? Presta atenção. Top level object has no attribute. O que? Screen height é a altura da nossa janela. Vamos ver o que que a gente fez aqui. É, tá cá embaixo, né? Então, ele tá dizendo aqui que não tem o screen. É claro, porque aqui tem o ponto info. Olha só, Ctrl C. Contra o V, já tem um outro erro aqui que eu estou vendo, eu vou deixar de propósito, ele não vai abrir, vou executar, vamos vir aqui, vou editar, observe que ele diz que width is not defined, a largura não está definida, claro que não está definida, ou seja, a... Isso é isto mesmo. Por quê? Porque a gente deixou na mesma variável. Vamos bater o y aqui. Vamos dizer Tem outro erro só para vocês saber disso, tá? Vou adicionar. Vou executar. Observe que name with ainda continua not defined. Por quê? Observe aqui, pessoal, que a gente tem que fazer isto aqui. A gente especificou, passamos os valores para as nossas variáveis, mas o que que está faltando aqui? Está faltando definir a altura e a largura que a gente está atribuindo em variáveis, tá, pessoal? Então, o que, que eu tenho que fazer aqui? Então, tem que especificar isso aí, ó. O width, width vai ser igual o quê? que que largura que eu quero. Vamos pôr uns 365 por aí afora. A altura, que é o quê? O height. O height vai ser o quê? Vamos pôr aí uns 200 por aí afora. Vamos executar vamos verificar isto aí selecionei editei e eu tenho a minha janela com o meu título editar produtos aqui pessoal aí bacana está aí é assim entendeu Certo pessoal, bacana está aí. Agora para diferenciar vamos pôr um background. Nele se você ainda não sabe, vai aprender. Mas eu já tenho isso demais aí no nos cursos, tá? Então, ctrl V. O que que eu quero fazer? Eu vou dar um espaço aqui. Então nesta variável que é o nosso eh, formulário de editar, eu vou fazer o que? Um ponto ponto que que eu quero configurar eu já até falei então configure configure o que o background não é isso pessoal então vamos por aqui ó bg só isso aqui vai ser igual igual que aspa simples já vou fechar vamos colocar aí uma cor por exemplo colocar assim, ao Violet que é um, um, um rosa escuro como é que fala é é purple, é, eu esqueci de falar isso aí em português, tá pessoal? Então, o que? Violeta, não é isso? Então, violet, desta forma assim, I-O-L-T, isso aí, bacana. Red, 1, um, que eu vou colocar aqui, ele vai ficar em um cor de violeta meio vermelhado, assim, para que você entenda. Vamos executar que você vai ver essa mudança aí. Então, é, selecionando, editar, e tá aí o nosso formulário, pessoal. Tá bacana aí o que precisa ser feito aí, colocar os nossos campos para gente editar. E então a gente vai editar o nome e o pro, e o preço, tá, pessoal? Então, tá bacana isso tá aí. Vai ficar pro próximo vídeo. Vou terminando aqui. Um abraço. Tchau, tchau.